Bem-vindas e bem-vindos ao Naive Investor. Meu nome é Gustavo Sayani, hoje é dia 11 de maio e esse é o nosso episódio número 579. Hoje nós continuamos aprendendo um pouco sobre a Tupi, com Y. Tem Cimentos Tupi, mas não se trata da Cimentos Tupi. Essa empresa é uma fundição, né? Fabrica peças de metalurgia para carros. Coisas um pouquinho maiores assim, conexões e perfis. No episódio anterior, eu de novo agradeço ao Antônio por ter sugerido essa empresa, né? Fazia um tempinho que eu também não olhava. Nós vimos a seguinte situação para a Tupi, olha. Ao fim de 2019, ela tinha uma dívida sobre patrimônio. De novo, dívida bruta sobre patrimônio líquido de 0,62, passivo sobre patrimônio 1,15, taxa de capital de giro 2,31. Então, se não é essa empresa com esses números melhores que tem, mas pelo menos não é muito perigoso. Parece um número relativamente seguro aqui. Ela postou 5 anos seguidos de fluxo de caixa positivo. Na parte de lucros, ela postou 4 anos com lucro, um com prejuízo aqui. E a gente terminou esse episódio anterior com a decisão de coletar mais números aqui, pelo menos ter 10 anos de lucros e de fluxo de caixa livre, para aí sim pensar um pouco melhor. E eu já baixei esses números aqui do próprio site da Tupi e eles estão aqui. Vou pegar aqui, mais, vou focar mais nos resultados. Então, 2014, receita 3 milhões. Peraí, deixa eu pensar aqui. 3 bilhões. 115. Eu cometi um pequeno erro aqui, deixa eu consertar, porque eu não tinha essa receita de 2015. Eu não vou pegar agora, não. Eu vou ignorar por enquanto. Deixa eu consertar aqui também a formatação. Beleza. Lucro, 89 milhões, 2014. Em 2013, 86 milhões. Beleza. Fluxo de caixa livre. Então a gente vai pegar de novo, consolidado aqui, vai somar o operacional com investimentos, então 30 milhões, não, 300 milhões e 500, vamos arredondar para 301 milhões. 301 milhões. E investimentos menos 210 milhões vai dar 91 milhões. Esse ano de 2014 já foi um ano conturbado ali, né, com a eleição. Enfim, 2013, caixa operacional 298 milhões e caixa de investimento menos 197. 298 menos 197, 101. Maravilha. Eu já baixei de novo aqui os números para 2012 e 2011. A receita. Ah, esqueci de pegar a receita. Deixa eu dar uma olhada aqui, peraí. Estou fazendo uma certa bagunça aqui, mas o que eu vou fazer é pegar a receita de 2013, que já está tão fácil de pegar aqui. Receita foi 3 bilhões 123. Pronto. Aí agora para 2012, receita 2 bilhões 671. E 2011, 2 bilhões 186. Lucro. 2012, lucro foi de 66 milhões e 2011 foi de 203. Vamos fazer aqui 66, 203. Fluxo
fluxo de caixa livre para 2012, ó, o operacional aqui foi 384 milhões e o de investimentos foi menos 989. Foi um fluxo de caixa de menos 605. Olha como isso foi um desvio, né, dos outros anos. Muito significativo, né? E o fluxo de caixa livre de 2011, a gente vai pegar o operacional aqui, 258 milhões, e o de investimentos, menos 245, 13 milhões. Então a gente vê aqui que o fluxo de caixa livre parece muito mais complicado aqui do que estava aparecendo nos anos recentes. Para ter 10 anos, só falta agora a gente pegar esse número aqui de 2010. Receita em 2010, 1 bilhão 872. Lucro, 154 milhões. E o último número que a gente vai pegar nessa rodadinha aqui é o fluxo de caixa livre, 2010. O operacional foi 288 e o de investimento foi menos 144, dá 144. Agora, com esses números, a gente pode fazer uma série de pequenas operações aqui. O primeiro é fazer o ajuste pela inflação. Eu tenho automações aqui de Excel, mas eu só estou ajustando pela inflação. Pronto. Mesma coisa para o fluxo de caixa livre. E agora a gente pode tomar aqui as médias. Então, média, 10 anos. Eu não sei por que está azul isso aqui. Depois eu conserto. Então, a média aqui vai ser média. Também é só a formulazinha de Excel. Poderia fazer isso num guardanapo que funciona da mesma maneira. E aqui nós temos os dois números importantes em termos de resultados de 10 anos. Após ajustar pela inflação, a média de lucro é 174 milhões. Já a média de fluxo de caixa livre é 111. A gente pode fazer uma média de 5 anos também, não é difícil, às vezes pode nos dá uma ideia interessante também. Então aí vai ser assim, olha, vou pegar esse aqui. O offset começa na célula 96 e eu vou usar 5 anos aqui. Pronto, agora eu posso copiar e colar. Legal. Então, como tinha tido esse ano bem negativo aqui de investimento, talvez eles tenham comprado, adquirido uma empresa basicamente, né? É, tem toda a cara de ter sido isso. Quando você pega a média dos últimos 5 anos, o fluxo de caixa livre é até bastante maior do que o lucro nos 5 anos, né? É 297. Aí realmente você começa a precisar entender qualitativamente. Foi mesmo uma compra de uma empresa? Essa empresa vem trazendo resultados, né? Isso geralmente aparece na receita, né? É, no mínimo. Então aqui tá faltando um número ali, mas não importa muito, na verdade. Então assim, de 2010 para 2012 aqui, a gente pode falar que teve uma média de 3 bilhões e meio de receita, já atualizado pela inflação. E nos últimos 3 anos aqui, a gente pode falar que teve 4.700, vai. Então aumentou sim a receita, mesmo em termos reais, né? E de fato, assim, se for olhar só 3 anos aqui de fluxo de caixa livre e de lucro não parece ter aumentado muito, não. O fluxo de caixa livre aumentou, mas não foi nada gritante assim, né?
Ok, agora a gente pode fazer o seguinte, olhar o preço. Parece que era 2 bilhões e 120 milhões, né? Vamos dar uma atualizada aqui. Tupi Market Cap. É, 2 bilhões e 106 milhões agora. Então agora a gente pode fazer os múltiplos, né? Então, preço sobre lucro na média de 10 anos. Preço dividido por lucro. Mas esse número não vale muito por causa da inflação. Vamos pegar o depois da inflação aqui. Então, 13,03. Já voltei esse número aqui. Fluxo de caixa, preço sobre fluxo de caixa. Então, preço, capitalização de mercado dividido por fluxo de caixa. E esse aqui é para 5 anos. Eu estou fazendo sem querer, eu peguei a fileira de 5 anos aqui. Vamos lá. Eu dou mais importância ao de 10 anos aqui. Então, os múltiplos para 10 anos a gente pode até persistir aqui. Digamos que market cap 2 bilhões 106, preço sobre lucro antes da inflação 15,72, depois 12,12, fluxo de caixa livre 19,50 e depois da inflação 18,91. O que pensar desses números, né? Em condições assim que nunca existem, né? Mas condições normais, assim, mais normais, são números bem interessantes, né? Digamos que há 5 meses atrás seria o tipo de número que eu me interessaria bastante a investir, né? Agora a gente sabe que no momento está tendo uma depressão que eu acredito que é temporária, não sei qual a duração dela, né? Mas os preços estão baixos, né? Comparados com o ano passado, os últimos 2, 3 anos aí. Então a gente viu, né? Empresas vendendo por múltiplos ainda mais atraentes, né? Empresas bastante sólidas, né? Então, por esse motivo, se eu fosse, quer dizer, na hora que eu for, que isso vai acontecer, aportar, eu não vejo muito motivo para eu abrir o meu portfólio para mais essa empresa aqui. Até porque já tenho empresa desse setor aí, né? Mal ou bem a Metalúrgica Gerdau é desse setor, né? Não é exatamente a mesma coisa, né? E é interessante também pensar, comparar com a Metisa, por exemplo. Deixa eu até abrir uma outra aqui, né? Que é uma empresa que eu até vendi, agora já faz mais de um mês definitivamente, talvez quase dois, não sei. E comparar com ela. Meus números não estão atualizados aqui, mas só para pensar, né? A dívida, olha, quase zero, passivo sobre patrimônio 0,21, taxa de capital de giro 4,87. Então, esses números da Metisa não estão atualizados, né? Mas muito melhores do que o da Tupi. A Tupi tem eu considero uma vantagem que ela é maior, né? As receitas já são 10 vezes maiores, né? Ou quase 17, 18 vezes maiores. Isso é muito importante, porque é uma certa estabilidade também, né? Metisa Market Cap. Vou pegar aqui 144 milhões. A Metisa é bem pequena, né? Então, se a gente colocar aqui 144 milhões, aí você olha esses múltiplos aqui, 5,41, especialmente esse aqui, 6,11, né? Mais uma vez, sem ter o número de 2019, mas na média, né?
se eu fosse pensar aqui, eu pensaria seriamente em investir na Metisa ao invés da Tupi, né? Na verdade, agora não vou investir em nenhuma dessas duas, mas seria algo a se pensar aí, né? Então tá, então para esse episódio fica assim. Mais uma vez, pode muito bem ser uma empresa, a Tupi, no caso, que apresente ótimos resultados, tá? É só difícil de dizer, né? E para quem mantém um portfólio com poucas empresas, como é o meu caso particular, ela acaba entrando nessas 5, 4, 6 empresas que eu estou mais interessado agora. É apenas isso, tá? E obviamente que a chance de eu estar errado existe e é significativa. Então agradeço novamente ao Antônio por ter sugerido a Tupi. E a gente se vê no próximo episódio. Até lá, se você tiver alguma pergunta, algum feedback, se tiver notado erros no, na análise, por favor, escreva, deixe seu comentário. Caso você não seja assinante, considere essa possibilidade e nós nos vemos na próxima. Um grande abraço e até.